bem com vocês? Hoje a gente está aqui na Estação da Luz, em São Paulo. Vou mostrar para vocês como é que é esse estilo de estação europeu, né? Ela é muito linda. Então, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, deixa aquele joinha e acompanha a gente. Vamos lá?